뭐? 맛있다, 뱀. 이렇게 먹는다? 뭐? 맛있다, 뱀. 아, 또 뱀. 왜 이렇게 맛있다, 뱀? 뱀. 이거 죽어야 돼, 또 맛있다, 뱀. 저 이거 먹게. 야, 먹자, 마른 뱀유! 아, 나. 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 아, 오케이. 아이 outro bateu a asa. Olha, a gata tá só descansando. Um pouquinho de mim. Nossa. Olha. Atacarem os humanos? Não, mas a gente vai vencer. Nossa, vou pegar um diamante pra ativar uma. Mas a gente sabe, tá? Olha o esconderijo. Pra cá agora. Pulou pra cá.
se ela começar a gritar, puxa pra cá. Peraí, papai, vem aqui. Fica indo atrás, filho. Peraí. Mas eu tô indo. Coração! Para, a gente tá... Você. Viu? Ó, oh, papai, mas eu vou lá consertar. Tá? Pronto. Olha, eu quero, eu quero ir. Eu quero ir. Vamos lá. Ele é rápido. Ele é super rápido. Não. Não, papai, pega o rato. Ah, vem aqui, filho. Vai pro balão, mano. Eu tô indo aí. Vai. Eu quero. Perdeu a vez. Nossa, era isso. É, agora. E aí, papai? Eu não. O quê? Ah, não, mas eu quero lutar. Não, tô lá. Me pega aqui. Sobe lá, filho. Vê se consegue subir no carro. Vem cá. Bom, aqui deve ter coisa pra se fazer. Ah, papai, aqui, ó. Isso. Aqui, ó. Em cima tem coisa também, tá vendo? Olha, papai, olha isso! Olha isso, mas eu tenho uma escala! Nossa, uma escala, só que foi meio que nem pra... Cheguei. Aê, tá aqui, sim! Será que eu consigo pegar o robô magnético também? Só no som? Não! Ai, sai, papai, o papai mais a minha roupa velha! Ai, sai! Sobe essa escada agora? Sobe a escada, tem mais coisa. É que enfim! Olha, eu vou pra escada! Ah, a escada desceu pra mim! Obrigado, hein, filhão! Agora só pode subir pela escada agora. Não. Vou subir aqui, ó, papai, que é mais divertido. Venha. Cadê o papai inimigo? Cadê só ele? Nossa, que medo! Engraçado! Assim... Não vai mais? O negócio escorrega, né? Você desce ali. Tchau, papai! Eu tenho uma mais escada aqui? Ah, não. Melhor.
passando os vinhos, hein? Ele é fora! Ali! Olha! Olha! Nossa, meu, isso! Isso aqui! Isso! Ali! Ali! Nossa, moleque! Presta! Aqui, papai! Vem aqui! Peraí, vamos subir aqui primeiro. Tem coisa aqui pra ver. Ah, eu vou pegar minha roupa. Eu tenho que ir. Tem aqui. Caí do prédio. Você quer se suicidar, é? Ah, agora eu tenho uma roupa especial também, hein? Nossa, matei! Boa, papai! Olha, eu vou agora, ó. Nossa, eu quero essa roupa! Papai, voa aqui, olha! Ah, papai, ali, olha! Aqui, olha, voa! Voa! Obrigado. Olha, viu? Eu vim aqui, né? Eu fiz a ponte que pula fora da ponte. Eu aqui. Agora sim. Eu acho que eu vou de lá. Vai, vai, vai. Ai, ali, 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 ali embaixo. Nossa, foi! Nossa, aqui a fogo! Olha, olha! Olha, não vem mais! Olha, olha, olha! Por essa vai pular a caminho! Olha, olha, olha! Olha! Fazer essa escada, não é pra pular no... Yuhu! Pô, magnésio. Perfeita! Só tem que usar pela lateral aqui. Quatro. É.
Vamos a ver.
Aperta o botão aí, aperta o outro. Quatro? Quatro. Ah, magnético! Magnético! Tenho que pegar a minha roupa de volta. Olha isso, ó, papai, assim, olha. Olha aqui. É.
Pronto, agora entra nessa aqui também. Vem por aqui por baixo. Dá, pega e destrui só as plantas ali, ó. Só essa planta, vai mais pro outro lado. Pro direito, pro direito. Agora vai lá, vem por baixo aqui, ó. Você tem que subir aqui a rampa. Sobe. Vai, segura agora. Pronto. Agora eu vou destruir. Ah não, eu. Mas eu não, é só eu que tenho que colocar a bomba. Ah não, mas e agora? Como eu faço agora pra filho montar? Meu papai, mas agora eu quero. Aperta o R. Ei, pera, pera. Não, sério, aperta o 7. Pronto, agora vem pra baixo. Agora eu quero construir. Agora monta. Que isso? Um helicóptero. Ah, papai, pra me ver, vou pegar mais a sua roupa lá. Não, pode ir você, vai caber os dois, vai ver. Agora, Chapulinho! Ah, peraí, volta lá, que eu tenho que esticar minha corda pra pegar você. Volta lá. Ok, paradinho. Eu tô a caminho! Viu que legal?
Ah, subiu, enganou a gente. Ah, papai, olha já. Ah, tem, olha, vai. Vai pegar ela. Pega a rede. Nossa. Ah, papai, vai, vai ali em cima. Olha que eu quero ela. Vai ali em cima. Olha, mas aí quando mais ela for lá aqui, agora eu vou. Você bate nela em cima. Agora bate nela. Peraí, eu tô. Mas eu tô indo lá. Tô morrendo dela. Olé! Eu quero. Quero. Ali, bate. Mensagem pra te jogar mais, tá bom? É, sim. Beleza, galera. Tchau, tchau. Tchau.